EPTV 1 de hoje, então, o Rafael já adiantou pra gente a situação caótica da Santa Casa de São Carlos. O hospital acaba de anunciar que vai suspender a admissão de novos pacientes com Covid na UTI. Rafael Carlos, boa tarde pra você. Atualiza pra gente, então. É um caos mesmo aqui, sistema de saúde, em colapso em São Carlos, obrigado. É bem isso mesmo, Rafa. E com certeza isso vai ter reflexo nas outras cidades aqui da nossa região, né? São Carlos recebe pacientes de várias cidades aqui. E aí isso com certeza vira aquela bola de neve, um problema levando a outro. E a população que está aqui, né, Rafa? A gente com certeza segue.